Give me comfort for myself. I don't like my city anymore. And give me feelings that I never felt. What does my future have in store? And I don't think I can hear the answers to the questions in my heart. And I think I can just. O Adenilton, ele me faz muito feliz. Ele me transmite paz, ele me faz ser uma pessoa melhor a cada dia que passa. Por isso eu o amo muito. Essa é uma pessoa maravilhosa que mudou a minha vida completamente desde o momento em que a gente se conheceu. Amo muito você, amor, pro resto da minha vida. Te amo. Estar com ele é ter uma sensação de felicidade, de amor a cada minuto, de ser feliz. Ela me faz feliz totalmente, ela me completa, ela tá comigo na tristeza, na alegria, pra sempre. Amo muito ela. Completai a minha alegria de modo que penseis a mesma coisa. Tenhais o mesmo amor, sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. I still find your hair in my bed, in my clothes, in my mouth, in my nose, oh no. You'll still be there when it's all said and done, or if I'll just find less from now on. Every time I carry on without you, I'm running out of real estate, trying to make all the right moves. I don't wanna hesitate. I would bet the house on you. You. You.
still have no windows in my room or my halls. I was hoping I could look through yours. Sitting in a chair next to your front door, as I watch you do your makeup on the floor. Adenilton e Andressa, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu pergunto a vocês, perante a igreja, perante seus convidados, padrinhos, seus pais, familiares, é de livre e espontânea vontade que vocês o fazem? Sim. Sim. Eu, Adenilton, te recebo, Andressa, por minha esposa. E te prometo ser fiel. Amar e respeitar a você. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Deus confirme esse compromisso que vocês assumem diante de Deus e da sua igreja. E que ninguém separe o que Deus uniu e o que foi unido no seu nome. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cause I